deixa um like, se inscreve no canal para nos ajudar. Vamos ver o vídeo. Se você tá magoado, o problema é seu. Eu dei em Você é cima tão do egoísta que amigo. você pegou a Problema banana. é seu. Você não deu mais atenção Problema uma vez. Você pegou a banana, botou no seu peito e foi pro sol. Sendo que eu te avisei 3 vezes o que você fez. A pessoa chamou mais atenção e você erra de novo, sabendo que errou. Fazer o Aí, ó. desfile, faz a música, Alane. Oh, meu Deus, oh, meu Deus. Tudo bem, velho. Pra que isso, Bia? Pra que isso? Você mostra que você é matura, velho. Até esse ponto de fazer Ai, isso aí, velho. Davi. Você é tão Tá, imaturo, você é tchau, tão criança beijo. infantil. Você é o ponto de fazer isso aí, ó, velho. Você é tão Isso aí é infantil, só sua velho. opinião, lá vai te Você é só tomar. infantil.